Salve, salve, rapaziada, eu sou Edilan Soares e você está no canal Vigilante QAP, o maior canal de segurança privada do mundo. E se você ainda não é inscrito no nosso canal, se inscreva agora e não deixe de acionar as notificações. Quero aproveitar e pedir você também para copiar o link desse vídeo, compartilhar nas redes sociais, compartilhar no WhatsApp. Lembrando a você que se você quiser fazer os melhores cursos na área de segurança privada, o link do Instituto de Segurança Privada está aqui na descrição. E deixo aqui na descrição para você poder baixar gratuitamente os meus e-books na área de segurança privada. 20 dicas de como ser um vigilante de sucesso e o e-book Segurança Privada Direito, com aquelas leis que todo profissional de segurança privada precisa conhecer. Então não deixe de olhar toda a descrição desse vídeo que tem muita coisa boa para você ali, beleza? Então vamos pro vídeo. Steve perguntou, qual a maior dificuldade em relação à primeira experiência na área de vigilante? Olha só, a maior dificuldade que a pessoa tem em relação à experiência, olha só, isso aqui, cara, é muito relativo. Tem gente que acha que para entrar na área de segurança ele precisa ter experiência. Não é assim, tá? Às vezes o cara quer boa vontade sua. Ele quer um profissional bem preparado. O que é isso? É você mostrar para o mercado que você não é mais um. Você não é apenas um número. Não é mais um daquele monte de milhares de alunos que se formam todo mês. O que você tem a mais para oferecer? Isso é o que a pessoa que está selecionando o currículo lá, ela quer pegar, ela quer achar um diamante. Ele está ali minerando ali, ó, os currículos. Um monte de currículo igual. O cara olha lá, segundo grau completo, curso de vigilante. Segundo grau completo, curso de escolta armada. Aí você vai, a empresa não tem escolta armada, para ela não servir de nada. Aí, de repente, ela pega lá, segundo grau completo, curso de vigilante, curso de segurança bancária. Opa, opa, chamou atenção. Curso de segurança bancária, como é que é isso? Aí o cara lá no curso de segurança bancária, ele mostra lá tudo que ele aprendeu de segurança bancária. Aí ele olha mais um pouquinho, além do curso de segurança bancária, ele tem curso supervisor operacional administrativo. Esse curso supervisor operacional administrativo, ele aprendeu atendimento ao cliente, atendimento ao funcionário, redução de custos da empresa, várias outras coisas. Esse currículo aqui, você concorda comigo que ele não é mais normal? Você concorda comigo que a experiência aqui já ficou para trás? Aí você pega um cara que tem experiência, trabalhou 5 meses numa empresa, trabalhou 6 meses em outra empresa, trabalhou 1 ano em outra empresa. Ele entra e sai com uma frequência muito grande das empresas. Então, experiência não quer dizer muita coisa, não. O mercado hoje ele quer aquele profissional diferenciado, aquele que vai fazer a diferença no mercado. Eu estou falando isso para você, o que é a realidade, porque eu trabalhei muito tempo com isso. Quando a pessoa vai lá e vai fazer recrutamento e seleção da minha equipe, você vai minerar realmente procurando diamante, procurando algo que você vai trazer uma pessoa diferente para trabalhar do seu lado, você não quer trazer problema. Então, o momento ali da seleção é muito importante. Então, a grande dificuldade que o cara encontra, às vezes, pela falta de experiência, é a falta de se preparar mais, tá bom? Infelizmente, eu digo isso, infelizmente, as escolas de formação, elas não preparam o profissional totalmente para a área de segurança privada. Isso aí não é culpa delas, porque elas têm uma grade, elas têm um cronograma a seguir estipulado pela portaria, né, pela lei. Então, não pode ficar passando mais coisas. A área de segurança é muito extensa, tá bom? E a gente vai ver exemplos disso aí no dia a dia, quando você vê vídeos aí na internet e tudo mais, não é para denegrir a imagem da segurança privada, é para que a gente possa aprender com os erros, né? Melhor você aprender com os erros de outras pessoas do que com os seus erros. Então, quanto mais eu sei, mais sorte eu tenho. Eu sempre falo isso.